Olá pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Gente, não reparem no meu cabelo, eu acabei de lavar ele, então ele está levíssimo. Pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Vitórias Pet. Vocês se lembram que no início do meu canal, eu até mesmo na descrição do canal, eu informei que eu iria trazer uma experiência embrionária em observação direta? Pois bem, pessoal, para mim poder fazer essa experiência, eu precisaria de uma chocadeira. Porém, eu precisaria de uma chocadeira de verdade. E eu comprei uma da China, a mini chocadeira, e ela chegou hoje. E eu vou abrir ela para vocês, vou mostrar como que é. Tem muitas pessoas que falam muito mal dela, que ela é uma porcaria, que não é boa. Porém, eu vou descobrir isso agora. Agora não, né? Quando eu for fazer a experiência. Eu acredito que pelo tamanho, eu vou precisar fazer uma aprimorada nela. Mas nada é impossível, né, gente? Nada é impossível. Ó, ela é muito bem embaladinha. Eu comprei ela, pessoal, no dia 12. Era para chegar em 25 dias. Ela chegou muito antes do que eu esperei. E ela chegou hoje, eu tinha um monte de coisa para fazer, eu falei, não, hoje eu vou trazer um vídeo para os meus inscritos. Ó, realmente ela é muito pequena, ela é do tamanho que eu imaginei. Para poder fazer essa experiência, eu infelizmente vou precisar fazer uma aprimorada nela. Ó, pra vocês verem, a caixa é bem pequenininha. Usar tesoura, né, pessoal, fica mais fácil. É. Tem muitas pessoas que falam que ela não é boa devido à umidade, que a umidade sobe muito. Mas eu vi pessoas colocando uma torre de ovo de codorna pra chocar, pessoal. Então eu achei isso totalmente errado. É óbvio que a umidade vai aumentar mais ainda por conta do calor que os próprios embriões começam a fornecer a partir do momento que começam a se desenvolver. Então a umidade aumenta. Ó, ela vem com o manual de instruções. Ó, tem inglês. Ó, eu achei que era em japonês. Em chinês, mas não, ó. Ela é toda em inglês. Ó. Tem a parte da ovoscopia que ensina a fazer também. Ih, filha, sai dessa janela! Ai, gente, minha gata tá pulando a janela agora. Agora deu. Então, e vamos lá ver a nossa chocadeira. Ó, gente, ela realmente é muito pequena. Eu vou precisar fazer um improviso, porque o copo tem que vir aqui dentro. Mas eu acho que eu vou precisar comprar uma caixa de isopor pequena. Ó, ela aqui. Esse daqui, ele é um sensor de temperatura, tá? E essa daqui é a cestinha. Ela cabe 7 ovos. Porém, eu não comprei ela no intuito de chocar ovos. Eu comprei ela no intuito de fazer a experiência embrionária. Então, a gente tem que deixar tudo certinho aqui assim, ó. A cestinha vem aqui. E aqui, dentro, nesse compartimento, tem que pôr a água. A água tem que ser posta pouco, porque senão vai, sim, aumentar muito a umidade. Então, o correto seria colocar um pouquinho de água durante o dia. Aí, esse daqui é um cabo conector. Aí cada entrada é diferente, tá vendo? Mas é assim, ó. Esse daqui. O cabo eu acho que deve ter. Gente, ela é muito simplesinha, muito pequenininha. Ah, o cabo deve ter uns 2 metros. 1,5 metro. 1,5 metro mais ou menos, ó. Vendo? O conector de entrada é esse daqui. A gente conecta ele aqui atrás, ó. Tá vendo? A gente vai conectar.
E essa daqui é a tampinha dela. Ó. Tá vendo? Aqui tem um furinho pra saída de ar. Tá vendo? Aí ela fica assim, tampadinha. Gente, ela é muito pequenininha, muito. Ela é menor do que eu imaginava. De verdade, ela é menor do que eu imaginava. Mas vai dar pra fazer, porque eu vou improvisar colocando uma caixa de isopor. Essa experiência embrionária, eu não vou falar muito nesse vídeo, tá? Porque vai ser feito no decorrer dessa semana. Vai ser um vídeo extremamente interessante. Eu peguei essa experiência do Japão. Eu vou explicar para vocês, vou falar no próximo vídeo como foi feito, tudo certinho. Mas vamos lá, vamos continuar no nosso vídeo. Vou mostrar para vocês um pouco sobre aqui a regulagem dela. Vai ter que pegar, amor, vai ter que pegar o Benjamin da geladeira. Pegar. Ai, gente, eu tô sem Benjamin em casa. Só tenho da geladeira. Ela é regulada para temperatura de 37 até 38, 39 graus. Vamos ver se eu consigo regular. Ó, ela já entra para temperatura de 38. Então, ela vai aquecendo, tá? Ela vai aquecendo. Vamos ver, vou esperar aqui. Ela está em 24 graus agora. Bom, pessoal, pronto, eu voltei. Ó, ela já está na regulagem de 38 graus. Antes de colocar os ovos para chocar, tem que fazer a regulagem da temperatura. Então, aqui eu deixei em 38. Para regular, vocês apertam o sit e depois vocês vão regulando aqui a temperatura que vocês querem. Aí, ela vai aquecendo. Eu esperei quase 15 a 20 minutos ela chegar nessa temperatura de 38 graus. Ela tem um cheirinho meio que de queimado, mas eu acredito que seja porque é nova e é plástica. Tudo plástico aqui, gente. Então eu acredito que seja por isso, mas dá pra ver que tá quente dentro dela, tá? Vocês estão vendo a temperatura. Então o sit é onde vocês definem a temperatura que vocês querem. Deixa eu usar como exemplo. Ó, aperta aqui. E aqui vocês vão mexer na temperatura, ó. Se vocês querem 38,5, deixa eu virar para mim que fica mais fácil. 38,2. Então, no mais ou menos, vocês vão regulando a temperatura. Então, para incubação é de 37,5, estourando 39 graus, tá? Que não passe disso, porque senão acaba estragando os ovos. Então, é indicado. E sempre que é indicado que sempre que for abrir a tampa, que ela seja desligada da tomada. Eu não sei se isso é uma regra ou o porquê, mas dizem que tem que desligar da tomada. Porém, é que nem eu falei, para experiência embrionária, eu vou ter que usar uma caixa de isopor menor. Então, essa chocadeirinha vai lá dentro, essa tampa vai sair. E no próximo vídeo, quando eu for fazer a experiência embrionária em observação direta, eu vou trazer para vocês o passo a passo, tá bom? Tem soluções especiais de laboratórios que se usa também nessa experiência. Vai ser muito bacana, tenho certeza que vocês vão gostar. E, pessoal, vocês estão gostando do vídeo? Se vocês estão gostando, já deixem um like. Para quem está chegando agora e não é inscrito, inscreva-se no canal. Ativem o sininho para que sempre que tiver vídeo novo, vocês possam estar recebendo a notificação. E fiquem ligados que semana que vem tem mais, tá? Beijo a todos, meus amores!